E pra você que falou que eu estava no fundo do poço, para o seu desespero, acabei de encontrar petróleo. Passando aqui para avisar pra você que fala mal da minha vida que tem boletos vencendo amanhã. Não, espere. Em momentos como esse que o malobrando sempre diz, é vivendo e devendo. Não, espere. É como já diz o malobrando, quem disse que o dinheiro não compra felicidade não sabe o que fazer compras.